Fala moçada, professor Bruno de volta com o nosso curso de HTML completo e profissional. E na aula de hoje nós vamos continuar o assunto sobre iframe, então a segunda parte sobre iframe. Então se você ainda não é inscrito no nosso canal, não perde mais tempo não, se inscreva agora porque aqui são aulas de segunda a sexta. Ajuda a gente clicando no joinha, clica aí agora para garantir que você não vai esquecer para o final. E aqui ó, segue o nosso canal nas nossas redes sociais. Dá uma força que isso é muito importante pra gente lá no Insta e no Face, beleza? Então vamos para a aula de hoje. Eu tô aqui com uma cópia do arquivo da aula 50, que foi a primeira parte do iframe. Então hoje aula 55. Vamos abrir aqui, ó. Deixa eu atualizar. Tá aqui, ele já tinha algumas modificações. Então atualizei agora para exatamente o mesmo código da aula 55. E nós vamos fazer algumas modificações aqui para a gente entender um pouco mais sobre iframe. Vamos falar então, na aula de hoje, sobre links. Deixa eu preparar isso aqui, deixa eu passar isso aqui para baixo e nós vamos criar alguns links aqui. Então, por exemplo, vamos usar a tag A, o href, que é a referência do arquivo que vai ser aberto por esse link, e aqui nós temos o seguinte: nós vamos criar o link, criar alguns links, porém nós vamos direcionar a abertura dessa conexão, dessa página, seja interna ou externa, para o iframe e não para a janela ou uma nova janela como um todo. Então veja bem, o primeiro link aqui vai ser para o arquivo da aula 33. Certo? E como que eu direciono? É esse arquivo aqui, né? Então vamos copiar e colar, certo? Como que eu direciono a abertura desse arquivo, desse aula 33.html, para dentro de um iframe? Vamos fazer assim, ó. Vamos deletar, vou deixar um iframe só. E aqui é importante a gente trabalhar com a propriedade name. E eu vou chamar esse iframe de main, principal. Para a gente direcionar então esse link para esse iframe, basta a gente trabalhar com a propriedade target. E aqui eu coloco o nome do frame e no caso ou no caso do iframe, que é main. Vamos salvar, atualizar. Então agora eu tenho um iframe que carrega a página do canal, ok? Por padrão aqui, ó, inicialmente ele carrega a página do canal. Eu tenho um link. Quando eu clicar nesse link, ele vai chamar o arquivo da aula 33 e posicionar nesse iframe. Vamos ver se isso é verdade? Aqui, ó. Cliquei no link, tá lá. Abriu o formulário, que é o arquivo aula 33, exatamente no iframe. E aí eu posso criar quantos links eu quiser e direcionar todos esses links para o iframe. E se eu tiver mais de um iframe, eu posso ter quantos iframes eu quiser dentro da minha página e eu direcionar o conteúdo de acordo com cada iframe. Então veja bem, eu vou abrir aqui, ó, esse aqui vai ser a página do canal. Então vamos dar um Ctrl C, Ctrl V, vamos colocar o link aqui, ó, site, canal, certo? E aqui vai ser o w3.org, então http://w3.org. Então w3, todos sendo direcionados para main. Eu posso quebrar a linha, fazer com que os links fiquem um embaixo do outro, ou adicionando o br, ou a forma correta, trabalhando com o display, né? Colocando o display block. Então veja bem, abriu aqui já o site do canal, como é padrão. Se eu não quiser que abra nenhum, é só tirar o src, ok? Ele não vai abrir nenhuma página como padrão. Então ele abre aqui, ó, o aula 33 no iframe, o w3.org no iframe e o site do canal também no iframe. Demora um pouco mais aí, ó, também no iframe. Beleza? Então, o conteúdo aí é que nós não vimos na aula passada, que é direcionar os nossos links para as nossas páginas. Mas vamos brincar aqui agora, vamos utilizar um pouquinho de JavaScript. Eu preparei algumas imagens aqui, então na pasta da aula 55, aqui ó, três imagens que representam três banners. Eu quero carregar essas imagens
dentro do iframe. Então eu vou criar um iframe exatamente com o tamanho dessas imagens, se não me engano é 500x100, aqui ó, 500x100, e quero carregar essas imagens dentro do iframe. Então eu vou criar um iframe aqui em cima, aqui ó, iframe aqui em cima, vamos dar um BR aqui, tá? Passar ele para baixo. Esse iframe aqui eu vou chamar de banner, e o src dele aqui, inicialmente eu vou deixar vazio. Vou dar um id para ele aqui também, que também vai ser banner. Beleza, aqui nós vamos adicionar uma formatação para o banner, para o id banner, ok? Vai ser exatamente esses, vão ser exatamente esses comandos, porém aqui 500x100 para o nosso banner. F5, aqui em cima já está o nosso banner, só que como está border none aqui, a gente não está vendo. Mas se eu colocar, por exemplo, aqui ó, borda sólida, a gente consegue visualizar o nosso iframe ali, beleza? Mas eu vou deixar com borda, sem borda, borda none. E agora o que, que eu quero fazer? Eu quero carregar essas imagens aqui nesse iframe. Lembrando que muita gente vai questionar, ah Bruno, para carregar esses banners não precisava ser iframe, poderia ser uma div? Claro, sim, mas a aula de hoje é sobre iframe, então nós vamos utilizar iframe. Beleza? Para a gente praticar, para a gente entender aí possibilidades. Obviamente que vocês podem trocar essas páginas, essas imagens por páginas, por arquivos HTML, sem problema nenhum. Então a brincadeira aqui vai ser o seguinte, vamos criar um script aqui que vai fazer o seguinte, eu vou fazer um carregamento dessas imagens dentro desse banner. Só que cada hora que a página for carregada, ele vai chamar uma imagem diferente, ok? Beleza, então vamos lá. Vamos ao nosso script para isso. Primeira coisa, nós vamos adicionar um script para o loader. Na verdade, para o load do banner, da janela. Então, window edge event listener, e eu quero adicionar o evento load. E no load do window eu quero chamar a função iniciar. Beleza. Então aqui nós vamos criar a função iniciar, ok? Que vai ser chamada quando a página for carregada. Chamou a página carregada, eu chamo a função iniciar. Por sua vez, dentro da função iniciar, eu vou colocar tudo que eu quero que seja inicializado com a página. E uma das funções que eu quero que seja inicializada vai ser a função troca banner. Vamos criar aqui. Então, inicializou a página, eu quero que seja chamada a função troca banner. Antes que você questione, eu poderia sim colocar troca banner aqui. Ela iria ser chamada no load. Só que no caso aqui, se eu quiser chamar mais de uma função, aí eu te peguei, hein? Se eu quiser chamar 5 funções quando a página for carregada, então basta colocar as 5 funções aqui dentro de iniciar. Se eu quiser inicializar variáveis, enfim, qualquer coisa que eu quiser realizar, que eu quiser fazer quando a página for carregada, eu vou adicionar dentro da função iniciar. Você que não sabe JavaScript, tem um link aqui para a aula de JavaScript, está no card aqui desse vídeo, o cardzinho, tem o izinho aí aparecendo em cima, indicando que tem um card nesse vídeo que vai te direcionar para a primeira aula ou a playlist do nosso curso de JavaScript. Então, que você não sabe o que a gente está fazendo, você não está entendendo o que a gente está fazendo, assiste o nosso curso de JavaScript que você vai ficar craque. Beleza? Então, vamos lá. O que eu preciso fazer? Eu preciso trocar o src desse iframe aqui que tem o nome banner. Então vamos apontar para ele. Document get element by id. Qual que é o id dele? Banner. A propriedade src. Vai receber o quê? Vai receber uma imagem que pode ser B1, B2 ou B3. Ele vai fazer um sorteio aqui, aleatório, vamos usar a função random,
E cada vez que ele sortear, ele vai chamar uma imagem. Pode ser que ela se repita, já que nós temos um número pequeno de imagens. Então vamos criar uma variável aqui que nós vamos chamar de num, que vai da biblioteca matemática chamar a função random vezes 3, já que nós temos 3 imagens. Beleza? Joia. Só que o random, ele me retorna um número, um ponto flutuante. Um float, nós queremos um inteiro, então vamos vir aqui, opa, aqui e chamar da biblioteca mate a função floor para fazer esse arredondamento. As imagens nós vamos colocar em um array, vamos chamar esse array de IMGS, banners, sei lá. Vamos já inicializar esse array com o nome das nossas imagens, que são b1.jpg. Copia aqui. Copia, cola, cola. b2.jpg e b3.jpg. Isso mesmo? Deixa eu conferir. b1, b2, b3, todos.jpg. Está aqui o nosso array. A imagem, o valor aqui do src vai ser a imagem, joia, com o índice que está aqui dentro de num, que foi sorteado ali dentro de num. Beleza, tá aí. Então, cada vez que eu carregar a tela, vai chamar a função iniciar, que por sua vez chama a função troca banner. A troca banner sorteia um número entre 0 e 3, na verdade vai ser 0, 1 e 2, certo? Que pode ser correspondente às posições do array, posição 0, posição 1, posição 2. Para o elemento de ID banner, eu adiciono o src, o valor correspondente ao número sorteado. Se for sorteado o número 2, ele vem aqui do array MGS, posição 2, 0, 1, 2. Pega essa imagem. Se for sorteado o número 0, vai ser IMG posição 0. Ele vem aqui na posição 0, que é a primeira, e adiciona essa imagem. Vamos ver se isso funciona. F5, beleza? Já vimos que não funcionou. Já vimos que não funcionou. F5 continua sem funcionar. Vamos ver o que que está de errado, né? Vamos lá. Vamos ver qual que é o problema aqui do nosso código. Vamos lá. Aqui tá tudo certo. Eu já dei uma olhada. O array também eu conferi. Aqui, ó. Já achei. SCR, né? Erro bobo, hein? SRC. É a propriedade SRC aqui, ó. Beleza. Vamos lá. F5 continua sem funcionar. Ah, não, agora funcionou. Demorou a carregar, mas funcionou. Tá vendo? Então veja bem, ele carregou aqui uma imagem. Vou dar F5, ele está demorando por causa da página aqui, né? E carregou outra imagem. Vamos deixar nada. Vamos deixar esse iframe aqui sem nada. Beleza? Então, F5, a cada F5 que eu der, uma carga da página, ele vai sortear um número e carregar um banner diferente no nosso iframe. Lembrando que isso aqui poderia perfeitamente ser feito sem iframe. Poderia ser um div aqui que está carregando aquela imagem, tá bom? Mas eu quero mostrar por iframe para a gente praticar aí e entender definitivamente como que funciona e o recurso interessante que é o iframe para as nossas páginas. Ok? Beleza, pessoal? Então vale o seu joinha. Se você ainda não clicou no joinha, esse é o momento. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Olha só o que você está perdendo. Clica no sininho para você não perder nenhum conteúdo. Te vejo na próxima. Tchau, tchau.